esse speedrunner irá colocar em teste o botão de reset do Super Nintendo dele. Não percam Roqueiro 171 em Ramp World 2 Speedruns. Eu tô perdendo a sanidade já. Não era pra ter sobrevivido ali, mas... vou fingir que foi pura habilidade. O controle tá revisadinho, velho. Tá revisadinho. O controle tá limpinho, tá com borracha nova. Ó. Top. O problema tá em quem segura o controle. Agora. O problema tá entre o controle e a cadeira. O problema agora é skill issue. Lembrei na das primeiras lives do Yuri. Eu comentei skill issue no chat, um monte de gente começou a comentar isso. Ele ficou tiltadaço, velho. Toquito, valeu por seguir. Seja ainda, espero que curta as lives. Carai, foi gold. Sobrou o regrab ali agora. Os números é o tempo. Tipo, o que tá vermelho e dourado ali no caso é comparado com o tempo no meu recorde pessoal. E o que tá em branco na direita é o tempo que eu passei a fase no meu recorde. Dá pra ler o chat entre uma morte e outra. E como eu morro pra caralho jogando isso aqui, acaba conseguindo ler bastante. Ou então na transição de tela, sim. Sector, boa noite. What the fuck? Bruno, valeu pra rolinha. Obrigadão. O Baiacu ali não me seguiu? Olha que sacanagem. Sector, valeu pelo Firestar. Obrigadão. Thank you.
Nossa, nem Pri fez. E aí, certo? Boa noite. Tudo de buenas? Vamos sair salvando tempo ainda. Tudo bom, graças a Deus. Agora vai começar a dificuldade. Errei, eu fiquei com medo de pegar pra speed de novo e eu tô olhando pra cá, meu webcam não tá aqui, tá aqui. Fiquei com medo de pegar pra speed, tá doido. Pior que eu testei o controle hoje mais cedo e tá top. Vamos ver a Danger Zone e a... Caramba. Esqueci o nome. Onde todas as runs morrem. E a Dulcilair. Vamos ver as duas. São as duas que o controle costuma trollar mais. Ah, o Weathertop Secret, Danger Zone e a Dulcilair, normal. Dundan Mac, valeu por seguir, thanks for following. What? Como? Essa morte foi estúpida, véi. Porra! Tanto lugar pra morrer nessa fase. Morrer ali é... Puta falta de sacanagem, mano. Nossa, achei que eu ia morrer no peixe ali. Salvando tempo, só que importa. O Diego tá rouco, gente. Aumenta ele pro 27.
tá com o ar ligado aqui, aí o Tutico tá querendo sair. Gato idiota, velho. Ainda bem que tinha um bloco reserva. Salvei ele, hein? Aquela parte é muito difícil, é a parte mais difícil da fase. Bora. What the fuck? Porque ele volta a cada 24 frames, ele tenta identificar qual lado que o Mario tá e muda de direção. Porque normalmente esse bicho aqui ele segue o Mario. O problema, Rafa, é que é um frame a cada 24 que ele checa a posição do Mario. Aí acontece isso. Se você estiver no outro lado em um desses frames, já era. Ele vai virar a direção. E como ele tá muito rápido, não tem como recuperar. Pipe, sério? Eu tava segurando pra cima, mas eu acho que eu não acertei no lugar certo, cara. Aquela morte ali dói. Sim, Vigilante, faz. Eu gravei um vídeo dela pra anunciar o sorteio que eu tô fazendo. E eu mostro o som dela no vídeo. Ali, no caso, ela não tá fazendo som agora. Tecnicamente, ela tá carregando. Então, boa noite. Não sei se tá dando pra ouvir. Passa Saturn 98, vou conseguir. Seja bem-vindo à Espera Quartas Horas. Então, Gabriel, eu estou fazendo um sorteio pros inscritos. Pros inscritos e o... E o maior presenteador do mês vai...
ganhar um negócio, um bloquinho desse. É inscrito, quem ajudar no Live Pix, a partir de R$7,90, na verdade a cada R$7,90, né, já concorre. E inscrito também, Gabriela, tanto aqui ou na Twitch. Na Twitch ainda tem a vantagem, quem tem Prime Video consegue se inscrever de graça, né? Então, Tom, aquele cara que eu acabei de explicar lá, a cada 24 frames do jogo, ele pega o lado que o Mario tá e vira pra ele. Esse é um ROM hack chamado Grump World 2. É uma versão modificada. É, eu tô no YouTube também. Só que eu tô fazendo diferente no YouTube, eu tô fazendo... Calma aí, stream vertical lá também. Grampo de 3, já até fiz run dela, mas eu não curti muito ela não. Quase foi. Eu não curti muito ela, não. Pô, caralho, tem que ir reto. Tem que pular direto. Esqueci como é que faz aquela parte. Mandei o meu e já até saiu o clipe meu lá, velho, deu ruim. E aí, mesmo, boa noite. Mas realmente, eu não gostei muito da Grampo de 3, não. Eu achei ela... decepcionante mesmo. Milton, valeu por compartilhar live. Por quê? Véi. Questão de gosto mesmo.
Super Mario World? Várias vezes, pô. E aí, Feitosa? Valeu pelo gel, Feitosa. Matheus, valeu pelos 2 GG. Obrigadão. E eu já cheguei na... É o Weather Top? Não, foi na... Acho que foi na Weather Top mesmo. Já cheguei na Weather Top com sub de... com pace de sub 50 já. Não é o melhor pace que eu já tive na vida, mas eu tô bem satisfeito com os pace que eu tô conseguindo. Parar de fazer aquilo ali com Claw Grip. Nas fases fácil, pô. Não sei, velho. Eu não entendo nada de negócio da Apple. Se tiver emulador de Super Nintendo, tem. Nossa, finalmente. Tô igual se eu estivesse jogando pela primeira vez na fase já. Completamente estranha a altura daquele pulo ali.
Dava pra eu salvar, véi. Era só voltar pro Meca Culpa. É isso. Isso que eu tinha que fazer. Só isso. Opa, Nivo, valeu pelo vai estar. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 30. Não. Vou falar não, mas me zicaram. E aí, Classic Games, salve! Quase que deu ruim demais ali. Tive que esperar ali, porque eu cheguei rápido demais. Não, véi. Morrer por causa de economizar pulo daquele jeito é sacanagem demais, mano. Cem por cento evitável. Let's go! Yo, Pleasure Rider! Thanks for the heart, man, for the crown, thanks so much! Yeah, I'm grinding Grandpa 2 again. I want the sub hour really bad. And let's go. Right now I'm kinda the rusting. Yeah, Retro Games, boa noite. Obrigadão, mano. Bira, valeu pelo Firestar. A gente ainda tá com um pace de sub-hora. E não vai se manter muito tempo, né? Mas... Oh, caceta.
Isso. Gramp World 2 is such a masterpiece. Yo, Boone! Thanks for following. Welcome. Hello. How are you doing? Let's go. Easy game. Yo, thanks. Thanks so much. Double eat. Let's go. Boa noite. I hate when that happens. No double hit. Nice. Opa. This game is a Super Mario World ROM hack called Gramp World 2. It's made by Barbarous King. Quase morri ali. Let's go. Let's go. Let's go. É triste perder esse tempo todo numa fase, tá? Yoshi's are disposable tools. Se pegar a vida, morre? Não. É uma vida normal. Mas é o troll. Kathleen, valeu por seguir. Seja bem-vindo. Espera curtas lives. Jank! Fix your fucking hack, Barbie. Graças. I wasn't at the door. Jank! E aí, Lô? Boa noite. Véi, eu tô... Controle?
Começando a ficar puto aqui já. Cíntia, valeu por seguir. Seja bem-vinda. Espero que curta as lives. Ah, controle, controle. Alô, valeu pelo prestar. Obrigadão, mano. Kaique, valeu pela rosa branca. Deixa eu concentrar aqui. Só um segundo. Aí eu já vejo o chat, já vejo se alguém mandar presente e tal. Essa fase... Subiora já morreu, né? Certeza. Mano... Mano... Please! Eu mexi no controle, eu consegui deixar ele pior. Time save todo indo embora. Essa fase é bem hard mesmo. Mas o mais difícil é a porta no final da fase. Essa aqui. Se eu tivesse feito isso de primeira, né? Subiora... Oi, Dié. Easy Boys. Se eu não morrer daqui pra frente, é subir a hora. Subir hora. Sempre speed. Thank you.
Nossa, essa fase foi muito linda. Yump. Very clean level. Just one silly death. Eu tenho um gold deathless nessa fase? Caralho! Valeu, mano. Obrigadão. Quase morri, mas aqui. Game, it's called Grand World 2. It's a Super Mario World ROM hack. What? Eu não soltei o botão de correr ali não, gente. É não, de pular. Com certeza. Thanks. GG, easy game. It is a mod. Por que aquela serra tava baixa ali? Agora sim. Yeah, this is real gameplay. Não, não sou não, Thales. Sou não. Yeah, it is really fun. But it is really hard. Gracias. Yo, thanks for the GG. Henrique, thanks for...
for following. Obrigado, não segui. Eu não falo espanhol, não. Sorry. I don't speak Spanish. Bora. Yeah, Mario Maker was based on this. Nem fudendo, velho. É porque eu não tomei a morte intencional. O jogo me lembrou. Mano, odeio esse case block. There is a website called SMW Central. Super Mario World Central, actually. And you can download patches, so you can apply to your Super Mario World copy and play on emulator, depending on the console you have. Não, velho. Yeah, this is not an easy game. Yeah, it is all time. How it's possible? I played this for like 6 years. No, I hate this boss. Let's go. Ah! Sai perdendo tempo ainda. Sai perdendo tempo. Essa fase tem que ser muito perfeita agora. This is the best level on the game.
Let's go. Por quê? Porque ele fez... Ele descobriu um jeito de fazer mais rápido que passando por baixo. Mas antes ele fazia por baixo. Ele arrumou um jeito de ir direto. Quase! Mas é porque ele não tem que voltar. Ali no caso eu tenho que ir um pouquinho na frente e voltar para conseguir voar por baixo. Ele simplesmente vai direto. Ele nem salve. What? Finalzinho, valeu pelo... Vai estar, obrigado. Yo, thanks. Ah, véi. FF 1991 e Garnier MC, thanks for following. E aí, GD? The pace? Nada, véi. Eu tava com um pace de sub-hora na Weathertop. Secret, quer dizer. Cheguei de primeira na porta, morri e depois fiquei agarrado na fase. Esqueci como que eu fazia isso aqui, mas... Tá valendo. Agarrou na grade. Não é quase. Exatamente. What the fuck? Não, velho. Yeah, that guy's a block. O pace já era. The space is... I believe this one is dead. For anyone that doesn't play this game, when you release the jump button, you have 24 frames of delay between a start to... Between a stop to slow fall and start to falling faster with Gape. And on this level you have to do this a lot. Dá PB ainda? Eu não tô confiando não. Ah, velho, depois que a gente sair da Idle Hands, talvez, mas agora já era. Mas não tô triste, não. Tô...
tecnicamente hoje é o quê? Segundo dia de run. A run saiu rápido. Uma hora e 16. Orbe. Let's go! Jean, valeu pela rosinha, brigadão. Let's go. Idle Hands pode decidir, mas eu acho que o Bowser. Eu não tô confiante em one shot no Bowser. Yo, thanks, Nick. Jean, valeu pelo GG. Yoshi's are tools. Yoshi's are disposable tools. Let's see this. Não. Quase. Yeah, this level music, it's great. Mano, como? Como? Bad level. I died too much and I'm still saving time.
Ah, David, mas eu consegui ser ainda. Espera quantas lives. Yamp? Yamp ou não? Antes Barbie W, né? Com o Mario virado. Isso aí é difícil fazer, tá? Swag. Orb com o Mario de bundinha. Minha câmera tá aqui, não aqui, cara. 2 amp. Gabriela, obrigadão pelo festar. Raider, moço. Agora eu consegui. Tem sua follow. Cassidy, thanks for following. Shell jump de Claw Grip aqui, que é muito sujo de fazer. Não. Lado errado. Imagina entrar na sala errada. Fudeu. Thank you.
André, boa noite. Obrigadão por festar. Não toma jank, não toma jank, por favor. Não tomei. E ainda matei o peixe. Let's go. Roberto, valeu por seguir, seja aí, né? Espero que curta as lives. Up! Pipe maldito! Caralho, aquele pipe matou meu sub-hora 10. É, velho, boa noite. Não, não ajudei a criar, não. Eu nem era tão bom nesse jogo aqui quando isso aqui foi criado. Pulei baixo demais. É isso. Mano, ah, que RNG foi esse? Ah, cai no caso block. It's me, Jessica e Marlin, valeu por seguirem. Eu tava com o Mario Grande aqui. Eu tinha que ter tomado dano antes de entrar na porta. Vai dar blind. Vou arriscar, não. Ai, ai. Thanks for the DD, velho. Caralho, foi TB. Eles vão valer bastante.